Primeiro eu vou fazer uma resposta bem objetiva e bem sintética sobre como nós devemos nos comportar, igual a eles. O que eles fizeram? Eles chegaram ao impeachment porque tinham 6, 8 milhões de pessoas nas ruas nos finais de semana em 100, 150 cidades brasileiras e porque cercaram Brasília com centenas de milhares de pessoas, e se não houvesse força policial, teriam tomado de assalto o Congresso Nacional, incendiado o Congresso Nacional. Força popular, organização, nível de consciência, capacidade de mobilização, é isso que garante um governo. Um governo chega ao poder por eleições, e esse é o nosso objetivo, e nós estamos mostrando isso sem os recursos que nós tínhamos em 2010, em 2014, porque 2002, 2006 nós disputamos eleições em condições piores do que nossos adversários. Hoje nós praticamente não temos recursos, temos condições de vencer a eleição. Agora, para governar e para fazer transformações que o Brasil precisa, nós precisamos de força popular, de um punho de aço para impedir os golpes, para impedir que eles, via os meios de comunicação, e o aparato de apoio das empresas, dos bancos, e via mobilização daqueles setores que os apoiam, são setores classes médias conservadores e às vezes até alguns setores populares, nós tenhamos capazes de resistir e de nos impor a Constituição, impor a lei. Não é para rasgar, eles rasgaram a Constituição, o Pacto Social Político de 88.